festa das arquibancadas e dentro de campo do estádio Carlos Alberto de Oliveira no sábado à noite, pela decisão do Campeonato Municipal de Clubes Amadores da 2ª Divisão, e deu a equipe do Vasco 1-0 em cima do Centro Esportivo Gamileira. Gol do Nando. O jogador Nilcinho entregou o troféu de vice-campeão ao Centro Esportivo Gamileira. Nilcinho, ex-jogador profissional que foi homenageado em Surubim. Essa homenagem feita pela Prefeitura, pela Secretaria de Esporte, ao Deus, ao César, ao São João e a todos que faz a Secretaria de Esporte. E a gente fica muito agradecido, né? E essa data aqui, essa noite vai ficar marcada não só na minha cabeça, também no coração. Vocês estão todos de parabéns, a torcida da Gamileira quanto do Vasco está todo de parabéns também. Os jogadores da Gamileira foram um time muito aguerrido. E o placar faz parte do futebol. Podia ser 0-0 e ir para os pênaltis, mas futebol tem que ter um vencedor. Parabéns ao time do Vasco e também à equipe da Gamileira, que é uma equipe que é de tradição aqui do futebol do Surubim. Mais uma vez, agradeço também ao prefeito Antônio Vieira e a todos aqui que estão presentes. Agradeço a Deus por mais a oportunidade de ter jogado mais uma final. Felizmente, não conseguimos o nosso objetivo. Quero parabenizar a diretoria do esporte pelo belíssimo campeonato, pela organização, ao prefeito do município, ao sargento Vavá, que está prestigiando, ao Vavá, vereador. Agradecer a todos os atletas da Gamileira que se empenharam desde o início do campeonato com o objetivo de subir a Gamileira. Agradecer ao Sebinho por ter me convidado mais uma vez. Agora vamos comemorar que a torcida está aí. Obrigado a todos. E já a gente ouviu aqui o rei também da equipe do Centro Esportivo Gamileira? É verdade, né? A gente, o objetivo da gente foi alcançado, que era a primeira divisão. Então, peço obrigado aos atletas, à diretoria, da Gamileira que está ali. Nosso prefeito aí fez um belíssimo campeonato. Meu vereador Vavá ali, que sempre está nos acompanhando dia a dia. E a Gamileira que sempre está aí de volta à primeira divisão. Se Deus quiser, a gente vai fazer um time bom para o próximo ano chegar mais uma vez à final. Ok. Neto, alguma palavra aqui, Neto? Só agradecer a torcida, ao pessoal da comissão, agradecer ao pessoal de Vertente, que foram homem pra caramba, que não faltaram jogo, e agradecer a todo mundo. E é isso aí, futebol é isso, tem que ganhar um, né? Ao Léo, que faz a entrega ao Luciano, o melhor goleiro do campeonato principal, campeão aqui em Pequente, pela equipe do Vasco, que chega pela primeira vez na primeira divisão. Léo? César, parabenizar a equipe do Vasco, né, do Estatuz, a Luciana aí, que fez um grande campeonato, a todos vocês da diretoria, o prefeito, e a torcida que acompanhou a equipe. O presidente da Liga Desportiva de Surubim, Valdemiro Jerônimo, entregou o troféu de campeão à galera do Vasco, dos Tatuas. Boa noite, torcida surubinense. Nesta noite maravilhosa, onde encerrou a 2ª Divisão 2015. Foi um sucesso. Quero parabenizar a Prefeitura de Surubim, na pessoa do diretor de esporte Sérgio Nascimento, do secretário Davidson e do grande prefeito Túlio Vieira, do vereador Vavá também, que tem comparecido bastante nos campos, né, prestigiando o futebol. Então, desde já quero agradecer a equipe campeão, o Vasco do Tatuz, a Gamileira também foi uma baluarte, entendeu? E a todas as equipes que participaram da 2ª Divisão 2015. O repórter Aldair Oliveira entregou o troféu de artilheiro do campeonato ao Marcelo Paraíba, da equipe do Vasco. É verdade, parabenizar o Marcelo Paraíba, jogador ex-profissional, né, que rodou aí o nosso Brasil e nos honrou com a presença dele aqui participando do nosso campeonato aqui na cidade de Surubim e como artilheiro e como campeão. Parabéns, Marcelo. Obrigado a todos pela organização. A equipe do Vasco está todo mundo de parabéns pela agarra e pela luta. E graças a Deus conseguimos o nosso objetivo, que foi ser campeão. Aí o Marcelo, lembrando que o troféu é o Neguinho do Gancho, né, César? Pois é, homenagem prestada ao Neguinho do Gancho. Vamos aqui convidar o João Paulo, que é o capitão da equipe do Vasco, para erguer o troféu de campeão da 2ª Divisão de Universidade. Parabenizar a equipe do Vasco, dos Tatuis. Fez uma brilhante partida juntamente com a equipe da Gamileira, que também nós queremos parabenizar. Dizer aqui do apoio que nós estamos recebendo aqui do nosso vereador Vavá, a você, César, diretor de esporte, que Deus ilumine a sua esposa Daniela, que está se recuperando, que a gente está orando, rezando para que se recupere, ao sargento Vavá, que tem dado uma força muito grande aqui na Liga de Futebol, apoiando o esporte Surubim, e ao secretário Davis, que também não mede esforço, juntamente com toda a equipe de esportes, para promover um grande campeonato aqui da 2ª Divisão.
e que amanhã nós queremos convidar toda a torcida para se fazer aqui presente, aqui no estádio, para o encerramento da primeira divisão. Parabéns a toda a torcida aí. Vocês brilharam aqui nessa festa. Parabéns a todos. E a equipe do Vasco. E o capitão João Paulo. Vamos lá, João Paulo. Boa noite a todos. Eu só tenho a agradecer a prefeitura, a comissão lá do departamento esportivo. Agradecer essa torcida aí maravilhosa. A nossa equipe aí. Estamos de parabéns aí, pessoal. Se Deus quiser fazer uma grande equipe para ser campeão novamente na primeira ano que vem.